got him. I'm gonna kill you all. Got him. Yeah, whatever. Let me talk about my one taps. All my friends are heathens, take it slow. Você vai ficar com ciúme do bebê? Não. Hã? Não. Fala a verdade. Não. Você vai ficar com ciúme do bebê? Não. Vai. Não. Vai sim. Não vou. Ele vai pegar seu quarto? Vai. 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 Vai pegar seu quarto? Vai. Sério, eu posso jogar com você? Oi? Eu posso jogar com você? Você vai jogar comigo? É. Você sabe? Eu sei mais ou menos. Onde anda é aqui, né? Uhum. Tem que tirar no caboclo ali. Boa! Ó, eu vou atirando e você vai andando. Eu controlo e você aperta, vai. Boa! Calma, vai! Beleza! Tem um ali. Agora! Ah, quase! Só foi uma, né? Você joga melhor que o GST, sabia? Vai, beleza! Galera, eu tô só aqui, ó. Ela que tá clicando. Vai, de burst. Quase. Só dois. Olha lá, vai. Vai, tira! Boa! Beleza. Melhor que a Bruna, mano. Toma. A handcam é assim, ó. Ela que tá. Eu tô só com... Ó o dedinho dela aqui, clicando. Eu tô só movimentando. Cadê? E ela só atira quando vê o inimigo. Vamos jogar o pistol assim, Bruno. Ô, Lulu, primeiro round vamos jogar assim. Mais um vídeo se iniciando, galera. Eu e a Lulu aqui vamos pegar a Águia 2. Vamos jogar assim. Lobato? É amigo do... Ó, põe a mão em cima agora. Em cima do meu dedo. Assim, ó, em cima. Isso. Só... Mas não! Não é pra atirar amigo, é amigo! É amigo esse. Quando eu atirar, você fala. Quando eu falar, você atira. Isso aqui é tudo amigo. Pera. Põe a mão em cima. Olha lá. Ali, ó. Isso. Boa! Nem ferrando que você matou ali. Tira. Ai. Chega. Esse matou. Mano, ela que clicou. Cadê a Bruna? Tá trocando, pois é. Tá lá no carro. Eu matei o. Tinha três, filho. Tinha três caras, filho. Um, dois e um lá no fundo. Aí, ó. Esse cara tava louco pra tomar varada, ele deve estar muito triste. Ele vai abrir. Vem pegar a cara dele. Calma. Tem mais um. Mais um pra esquerda. Lulu, sente cheiro. Daqui, ó. Ah, tá. Mais um pra esquerda. Scout. Eu não costumo errar, Lulu. Ele tá por aqui. Eu não costumo errar. Ai, vou dar a volta meio. Vem, fofo. Cadê? Baixo. Tô com fome. Mas esse aqui não tá... Esquina. Hoje. Caralho. O maluco meteu. Vou pegar agora. O maluco vem. Vem cá. Flashback. Vou
Deus. Tá. Beleza. Eu matei um. Matou um? Sim. Do mesmo time? Deixa eu tentar aí. Não, não matei um. Puta merda. Eu escondei todo mundo, certo? Tá. Era, pra, era só pra falar que eu, tá, que eu tô aqui, né? Eu estou. Ferrou, mano. Ai, morri. Porque eles queriam matar a gente. Todo mundo com a arma. Aí ele precisa matar. Aí não matei. É, ele tropeçou ali, Lulu. Deixa eu tropeçar mais um aqui, peraí. Tá doido pra ser tropeçado, Lulu? Quê? Ele tá doido pra tropeçar ali. Deixa eu ver esse aqui. Tropeça. Vamos? Será que essa esse já foi. Esse já foi de vez. Vem. Ai! Errei. Assustou. Esse arroz tá gelado mesmo, do jeito que veio. Cara, 2,5B, o cara vai sozinho com esse capilar. Ah, vou ter que jogar sério. Não queria, galera. Não queria. Escuro baixo, galera. Ah, vou pegar esse danado. Vem, vem. Vem, eu sei que você tá virando esquina pra vir pra cá agora. Vem. Agora, vem. Ah, Dark Crazy, te peguei. Vai CT. Peguei, meu amigo aqui. Esse meu time também, cara. Olha isso, os dois abertos aqui. Muita coisa errada. Olha aí, a outra. Acertei ainda. Vamos lá, vamos fazer uma passagem varanda aqui. Um smoke ali na janela, mais ou menos, com essa... com o meio daqui. Sem segredo, sem mirar. Onde cair, caiu. Aí já puxa, deixa C4. Pulou top uma baixa pra gente puxar. Eu vou virar top frag. Falta dois. Tô falando. Ah, que smoke boa, galera. O negócio é só pra espantar tubarão. Né? A gente pega o bobo puxando aqui. É o Guga. É o tal do Guga. Meu. Smoke.
Matou varanda ou não? Vai pra B, Rocha, vai pra B. Planta lá, viu? Varanda. Meio, pode plantar. Ok. Mira escura, não tem como vir porta. Nossa senhora, lindo. Será que a torteira tá rolando já ou não? Mega sorteio tá rolando ou não? Liga nessa aqui, galera. Essa vai ser linda, ó. Ó como pegar um bobo. Parando. Uga? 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 10 de life. Varanda. Ganha, ganha, ganha B pra nós. Já tá pra plantar. Tu não é ele. Tu não é ele, é foda. Tu não é ele, é bom, mano. Tem a porta embaixo, tá vendo? Tá. Tem algo. Tem uma cara, uma alta também. Tem uma perto aqui. Vou beliscar. Vai pular CD. Eu posso ir em campo. Passou rampa. Meu pai,
tirar a cara agora. Pega a KI, tem uma base TR. Tira a cara. Podem passar fundo, né? Varanda boa. Esse é o AWP, né? CT não, TR. Ah, tá. Tá, beleza. Fundo é meu. Tá aqui. Base TR, né? Fecha ele na base lá, fecha ele. Eu fico B. Ah, tá B. Boa. Valorizou. Nossa, velho, eu consegui errar. Onde? C4 varanda. C4 varanda, galera. E um B. Ok. Esquece o B. Último B. Eu tava mutado, salve. Não vamos upar. Mas foi bom. Pontuamos. Não, a Luana eu vou deixar sozinha pela casa. Claro que eu vou levar a Luana, né? Se liga. Vou mandar o vídeo aqui, GST. Da Lulu pra Bruna. Boa, galera. Deixa o like, ó. Só Águia 2, Águia 1, xerifão. Bem equilibrado. Próximo é a Águia 2. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cool.